Justiça Federal de São Paulo concedeu uma liminar contra a norma que autoriza as companhias aéreas a cobrar pelo despacho de bagagens. A decisão atende a um pedido feito pelo Ministério Público Federal, que entende que a cobrança de uma taxa para o despacho de bagagem fere os direitos do consumidor. Atualmente, os passageiros têm direito de despachar itens com até 23 quilos em voos nacionais e de 2 de até 32 quilos cada em viagens internacionais, sem pagar taxas extras. A nova resolução da ANAC excluiu a franquia mínima de bagagem despachada. Por isso, o valor pago pela passagem incluiria apenas a franquia da bagagem de mão de 10 quilos. O Ministério Público Federal afirmou que a ANAC fez a mudança sem analisar a estrutura do mercado brasileiro, nem o impacto da medida sobre os passageiros com menor poder aquisitivo.